Lúcia. Presidente, é que está na pauta hoje, era o primeiro da pauta, o pedido preventivo para extradição 623, indago se ainda haveria possibilidade de ser chamado, porque eu preciso de dormir em paz e esse outro caso me tira o sono. É a prisão preventiva para extradição 623, que procede da República do Líbano, Vossa Excelência relatora. O extraditando é Assad Khalil Kiwan, ou Assad Khalil Kiwan, e Vossa Excelência tem a palavra. Senhor Presidente, senhores ministros, esse caso não foi para a turma, porque, como pela mudança do regimento, porque já veio a este plenário em outras ocasiões. Este caso é de um libanês, como Vossa Excelência já apregou em parte, que até compõe a chamada difusão vermelha. Ele integra a lista dos mais procurados. Foi expulso do Paraguai, quando estava passando pelo Brasil, foi preso em São Paulo, veio a nós o pedido de extradição. Esse pedido de extradição veio a este plenário em 2010, que eu trouxe porque o Líbano não tinha cumprido todas as exigências. O plenário deu um prazo que se exauriu, me parece que em junho do ano passado, para que houvesse a reiteração. Inicialmente, a Procuradoria-Geral da República opinou no sentido de que realmente não tinha havido cumprimento e que o caso seria de reiteração. Reiterei como relatora, reiterou o ministro-presidente em várias ocasiões para o cumprimento especificamente de providência A, dos documentos necessários à aferição da ocorrência ou não do trânsito em julgado de condenação e de cópias das normas penais concernentes ao crime de tráfico internacional de entorpecentes, as penas correspondentes e a prescrição e suas causas de suspensão e interrupção. Quer dizer, ainda que seja em pedido prisão preventiva para extradição, foi averiguado, ele está condenado à prisão perpétua por tráfico de armas e drogas, tráfico internacional de entorpecentes e também de armas no Líbano. Foi pedido que o Estado requerente, que é o Líbano, providenciasse, esclarecesse os pressupostos constitucionais que garantiriam a possibilidade jurídica de a República do Líbano formular o pedido com base em promessa de reciprocidade, elucidasse se existe possibilidade legal e constitucional de libaneses tidos como naturalizados poderem ser extraditados e indicasse a autoridade que, na forma do ordenamento libanês, tem poderes para autorizar o oferecimento em nome do Estado de promessa de reciprocidade. Embora tenha havido inumerosíssimas injunções para que se tivesse o cumprimento desses dados e que foi grandemente alargado até pela circunstância de ele integrar essa lista de difusão vermelha, não vieram a estes autos todos os documentos. A última manifestação da Procuradoria-Geral da República foi que se convertesse em pedido de extradição e que se fizesse um interrogatório. Eu estou trazendo mais uma vez pela delonga desta pessoa que está presa e porque a tradução levou mais de um ano para ser feita de documentos. O Estado libanês não indicou a autoridade responsável para oferecer a promessa de reciprocidade. Se tem no parecer da Procuradoria-Geral da República que, devidamente formalizado o pedido de extradição, não merece acolhido o pedido de revogação de prisão preventiva de Assad Khalil Kiwan, formulado em sua defesa pelo excesso de prazo, por causa da jurisprudência. O ministro de Estado da Justiça pediu 3 vezes, depois de pautado este processo, que houvesse a reiteração e a tentativa de novos documentos, a última em dezembro do ano passado, no sentido de que tinha encaminhado documentação complementar referente aos textos legais relativos à prescrição e aplicáveis ao pedido de extradição preventiva. Já em dezembro de 2011, houve nova petição no sentido de que fosse requerido pelo extraditando, peticionando para o arquivamento dos presentes autos de extradição. O ministro de Estado da Justiça voltou em 30 de dezembro de 2011 a reiterar que, aspas, até a presente data, o governo do Líbano não encaminhou a documentação complementar necessária para a devida
instrução do pedido de extradição do nacional libanês Assad Khalil Kiwan, conforme se observa da anexa cópia da mensagem eletrônica enviada pelo Ministério das Relações Exteriores a este Ministério. E, posteriormente, que a Embaixada do Líbano não tinha encaminhado a documentação. O Estado do Líbano esteve pelo seu embaixador dizendo que tinha enviado todos os documentos que ele achava que fossem necessários, o que levou a Procuradoria-Geral da República a uma nova manifestação no sentido de que, considerando o andamento, que se desse continuidade, determinando-se a oitiva do extraditando. Este é o relatório, presidente, e eu voto no seguinte sentido. O artigo 80 da Lei 6815, aplicável à espécie, dispõe que, aspas, a extradição será requerida por via diplomática ou na falta de agente diplomático do Estado que a requerer diretamente de governo a governo, devendo o pedido ser instruído com a cópia autêntica ou a certidão da sentença condenatória, da de pronúncia ou da que decretar a prisão preventiva proferida por juiz ou autoridade competente. Esse documento ou qualquer outro que se juntará ao pedido conterá indicações precisas sobre local, data, natureza e circunstâncias do fato criminoso, identidade do extraditando e ainda cópia dos textos legais sobre o crime, a pena e sua prescrição. Parágrafo 1º, o encaminhamento do pedido por via diplomática confere autenticidade aos documentos. Parágrafo 2º, não havendo tratado ou convenção que disponha em contrário, os documentos indicados deverão ser acompanhados da versão oficialmente feita para o idioma português no Estado requerente, fecho aspas. Como eu disse, nesse caso, mesmo intimada mais de uma vez, repito, para que fosse a formalizado o pedido de extradição, providenciasse cópia dos documentos para aferição da ocorrência ou não do trânsito em julgado da condenação e de cópias. E este documento foi juntado à prisão perpétua do extraditando, daquele para o qual se pede a extradição, foi juntada. Esclarecesse os pressupostos constitucionais e legais que garantiriam a possibilidade de a República do Líbano formular pedido com base na promessa de reciprocidade à vista do que dispõe o artigo 30 do Código Penal libanês e elucidar se existe possibilidade legal e constitucional de serem os libaneses naturalizados objeto de pedido de extradição, além de indicar autoridade com poderes para autorizar o oferecimento em nome do Líbano de promessa de reciprocidade. A representação diplomática do Estado requerente não atendeu integralmente às exigências, especialmente a referentes aos itens C e D. Não foram esclarecidos pressupostos constitucionais ou legais que garantiriam a possibilidade jurídica de a República do Líbano formular pedido de extradição com base em promessa de reciprocidade e também não foi elucidada a possibilidade legal e constitucional de os libaneses que se dizem naturalizados poderem ser sujeitos de extradição, o que, a meu ver, impede, na linha da jurisprudência deste Supremo Tribunal, o prosseguimento da presente prisão preventiva para extradição. Estou citando, neste sentido, entre outras, decisões até monocráticas proferidas nas extradições 1106, relatado pelo ministro-presidente Carlos Brito, 935, relatado pelo ministro Celso de Mello, 858, também relatado pelo ministro Marco Aurélio, e 1057, relatado pelo ministro Celso de Mello, neste último se contendo, aspas, constitui obrigação do Estado requerente produzir nos autos do processo extradicional todas as informações e documentos aptos a comprovar os requisitos necessários ao deferimento por esta Suprema Corte do pedido de extradição. De se destacar por necessário que a satisfação de tal encargo processual incumbe ao Estado que postula a extradição sob pena de, em não o cumprindo, expor-se ao indeferimento do pedido. Não constitui demasia assinalar que a jurisprudência deste Supremo Tribunal Federal, em tema de descumprimento pelo Estado requerente das determinações emanadas desta Corte, que objetivem como na espécie a adequada instrução documental do processo de extradição, firmou o entendimento que autoriza o indeferimento até liminar do pleito extradicional. Estou citando outros tantos precedentes no mesmo sentido. Menciono ainda o julgamento da extradição 443, relatado pelo ministro Rafael Maia, quando o plenário deste Supremo Tribunal, em caso análogo ao que está sendo agora processado, decidiu converter, aspas, o julgamento em diligência para que o Estado requerente complemente a documentação exigível mediante a apresentação dos seguintes dados, ali transcritos.
O ministro Francisco Rezec, embora tenha acompanhado o entendimento do ministro Rafael Maia naquele julgamento, deixou consignada a sua convicção, da qual compartilho, de que não basta cópia, aspas, da nota verbal pela qual se formalizou o pedido de extradição e da decisão judicial que tenha decretado a prisão do extraditando, porque, aspas, dos textos do Código de Processo Penal libanês que autorizem a prisão provisória para o processamento daquela extradição, tem de sobressair, claro, a garantia de que haverá a possibilidade desta extradição. O ministro Francisco Rezec, então, afirmou: parece provado, é de capital importância o seguinte tópico, parece provado que o Código Penal libanês vigente encerra uma regra cujos termos leio, era o ministro Rezec naquele julgamento, ninguém pode ser entregue a um Estado estrangeiro fora das prescrições do presente Código, a não ser que seja em aplicação de um tratado tendo força de lei. E o Brasil não tem tratado com o Líbano, dependendo da garantia deste princípio da reciprocidade, que, como eu disse, não foi atendido neste caso, e parece que, tendo razão o ministro Rezec, quando votou, por este artigo 30, se ninguém pode, literalmente, se ninguém pode ser entregue a um Estado estrangeiro, nenhum libanês, fora das prescrições do Código, a não ser que seja em aplicação de um tratado, afirmou então o ministro Rezec, isso soa como evidência de que a República do Líbano adota o modelo britânico, em que a extradição só se opera à base de tratado, nunca à base de reciprocidade. Não sei em que medida o texto era vigente ou terá sido observado nas relações extradicionais pretéritas entre o Líbano e o Brasil. Certo é que o texto que se nos apresenta neste momento faz crer que a ordem jurídica da República do Líbano funda a relação extradicional unicamente em tratado. Desse modo, é importante saber se o Poder Executivo libanês detém a perspectiva constitucional de comprometer-se com a nação estrangeira em tal matéria, oferecendo reciprocidade, visto que não há tratado de extradição Brasil-Líbano e a reciprocidade pretende ser a única base jurídica deste pedido. Decorrido o prazo estabelecido para apresentar documentação complementar relativa àquele pedido extradicional, este a que eu fiz referência, relatado pelo ministro Rafael Maia, extradição 443, este tribunal chegou à seguinte conclusão, aspas, extradição, diligência, descumprimento, denegação, excedido o prazo legal, sem que o Estado requerente tenha trazido os documentos reclamados em diligência determinada pela Corte, tidos por indispensáveis ao exame da legalidade e procedência da extradição, fica indeferido o pedido, extradição denegada. Fecho aspas. E na mesma linha, em 2007, este plenário determinou, na extradição 1047, relatada pelo ministro Eros Grau, verbis, extradição, Constituição do Brasil, artigo 102, inciso 1, alínea G, República do Líbano, promessa de reciprocidade, inexistência de tratado, preceito do Código Penal libanês expressivo de incerteza quanto ao cumprimento da promessa de reciprocidade, inércia do país requerente em esclarecer. Extradição fundada na promessa de reciprocidade ante a inexistência de tratado entre o Brasil e o Líbano. Incerteza quanto ao cumprimento da promessa gerada pelo texto do artigo 30 do Código Penal libanês, segundo o qual ninguém pode ser entregue a um Estado estrangeiro fora dos casos estabelecidos pelas disposições do presente Código, se não é por aplicação de um tratado tendo força de lei. Duas hipóteses em que a missão diplomática libanesa, instada a esclarecer o alcance do preceito, permaneceu inerte, sendo a extradição instrumento de cooperação internacional no combate ao crime, cumpre ao país requerente desincumbir-se no prazo legal do ônus que lhe cabe pena de indeferimento do pleito extradicional, extradição indeferida. Esse entendimento, que se tem considerado inviável o prosseguimento das extradições de cidadãos libaneses sem o atendimento das diligências complementares determinadas por este Supremo Tribunal Federal, incide ao caso ora em exame que a complexidade e a repercussão ultrapassam os tradicionalmente inerentes às extradições de nacionais libaneses. E digo que ultrapassam, presidente, porque, como eu chamei a atenção no início, este extraditando compõe a lista dos mais procurados, como eu disse, compõe
a lista da difusão vermelha do Ministério da Justiça, ministro, e da Interpol. Entretanto... Da Interpol. Permite, só porque eu não participei do início do processo, mas estou verificando aqui um trecho que diz... Em face da não complementação das informações imprescindíveis para o regular prosseguimento da presente prisão preventiva para extradição, pelo não atendimento às requisições deste Supremo Tribunal Federal pelo Estado requerente e pelo longo prazo de determinação da prisão, não há elementos suficientes para, seja para manter a prisão preventiva do extraditando, não se podendo manter o cidadão privado do seu status de liberdade sem que as autoridades competentes providenciem atos e documentos necessários à atuação deste Supremo Tribunal Federal no sentido requerido pelo Estado libanês, seja para dar prosseguimento ao presente feito, o que até chegou a ser sugerido pelo Procurador-Geral da República, porém esbarrando-se sempre nesse artigo 30 do Código Penal libanês. Razão pela qual, senhor presidente, reitero, é de extrema gravidade o caso, porque esse extraditando está preso há um longo período de tempo, porque foram duas vezes já veio a este plenário dando-se novo prazo e novas tentativas foram feitas de obter todos os dados, porque na esteira da jurisprudência deste plenário mesmo, o artigo 30 impede o princípio da reciprocidade, que é o que está faltando e que o Líbano, pelo que parece, como disse o Rezec naquele voto, não pode dar. Razão pela qual eu estou votando no sentido de revogar a presente prisão preventiva para extradição e indeferir o pedido formulado, determinando a expedição de alvará de soltura a ser cumprido com as cautelas legais, ou seja, se o extraditando não estiver sob a custódia do Estado por motivo diverso do determinado na presente extradição, e sugerindo que se adotem as comunicações devidas à representação diplomática do Estado requerente, por intermédio do Ministro da Justiça, das Relações Exteriores e o Diretor-Geral da Polícia Federal. É como voto, senhor presidente. Obrigado, Vossa Excelência. Até porque eu não participei, esse processo da origem, o ministro Rezec participou? Não, na extradição 443, que eu citei aqui, que é o mesmo caso do Líbano, foi indeferida a extradição, exatamente porque no voto o ministro Rezec chamava atenção que se não tem tratado, e o Código Penal libanês afirma que extradição só pode se dar se houver tratado, o que nós estamos pedindo há mais de um ano, que eles garantam a reciprocidade, o Estado requerente não pode... Não, a questão que eu iria suscitar, senhor presidente, é uma questão interessante, que é a seguinte: muito embora o extraditando esteja preso preventivamente por força da extradição, ele pode ser mantido preso preventivamente porque representa solto periculosidade para o país? Por que eu digo isso? Porque... E nem é. Não, perigoso ele é. Olha aqui. Não sei se ele é perigoso, eu digo. Não, mas olha aqui, não, está sabe, preso não. Com força dessa. Todos aqui sabem, está aqui na sentada. O debate, né? É um caso de gravidade. Só para se ter uma ideia, ministro Ricardo Lewandowski, e esclareço a todos, foi o debate. Quando ele foi expulso do Paraguai, e seria expulso, como eu disse, numa viagem que seria a Assunção à Argentina e ao Líbano, no aeroporto teria havido supostamente corrupção, de tal forma que ele conseguiu mudar e caiu até a direção da Interpol no Paraguai por causa dessa corrupção. Estamos lidando com alguém que a própria advogada, que já trouxe documentos que encaminhei à Procuradoria da República, se disse ameaçada por ele, porque ele continuava preso. Agora o meu gabinete começa a receber telefonemas, então não se trata de uma extradição que não tem esses percalços, daí porque trouxe em questão de ordem isso. E aí, naquela oportunidade, o Supremo Tribunal Federal... prorrogou para novas diligências. O Ministério Público sustenta que há atos processuais que podem ser praticados simultaneamente até que haja a completitude dessa documentação. Por outro lado, eu não vejo impossibilidade de se manter a segregação cautelar em razão da extradição, se o extraditando, num ato bifronte, ele é perigoso no país dele no qual ele foi condenado à prisão perpétua, e é perigoso aqui também se for solto. De sorte que, por prudência,
eu estou acolhendo, acho que é de bom ouvir acolher o parecer do Ministério Público, porque atos processuais a serem praticados. O ato, a diligência que o Ministério Público... Você está extinguindo a extradição. Sim, porque... Quer dizer, então, o processo no bojo do qual foi decretada a prisão preventiva deixa de existir. Não, sim, isso... Essa aqui é a grande questão. Por isso é que eu chamei a atenção para a gravidade... E aí o MP propugna pela continuação. Primeiro, porque alguém que compõe a lista chamada da difusão vermelha, porque alguém perigoso, porque nós já trouxemos várias vezes, agora, ele não pode, por ser perigoso, ficar para sempre preso, sendo que todos os pedidos feitos, todas as diligências, com toda dificuldade, houve ordem, além dos pedidos de informações, houve ordem de reiteração pelos presidentes do Supremo em período de férias de recesso. Houve reiteração da minha parte, houve pedido de adiamento do Ministério da Justiça tentando novos, só que nós, de todo jeito, o Ministério Público agora pede a oitiva para continuidade de que se tem o artigo 30, que como dizia o ministro Rezec. A flexibilidade instrumental já houve. Já houve. E não se atendeu às solicitações do Supremo. Não, e como diz o ministro Rezec no voto, na extradição 443, o artigo, nós estamos pedindo, a diligência final que nós estamos pedindo, a mais importante, é que o Estado requerente afirme ao Brasil que garantirá o princípio da reciprocidade. E o artigo 30 do Código Penal Libanês afirma que não se dará extradição a não ser para países que tenham tratado. Então, o ministro Rezec dizia, não há como continuar extradição contra libanês, porque nós não temos tratado com o Líbano. E o Código Penal impede que se dê a reciprocidade. Então, por isso, por exemplo, em 2007, esse caso do ministro Eros Grau, relatado pelo ministro Eros Grau, em que nós indeferimos. Por isso, neste caso do artigo da extradição 443, em que o Supremo determinou as diligências, depois chegou-se ao indeferimento. E o que eu estou dizendo é que eu não acolhi esse pedido final, estou insistindo, reconheço a gravidade da situação, tanto que mantive aqui no plenário essa decisão, que alguns tomam monocraticamente, como eu disse, quando se trata do Líbano, mas pela gravidade de toda a situação. Entretanto, nós estamos com 3 anos em que não se cumpre. E eles não podem cumprir porque não há como o Estado oferecer a reciprocidade, que é o que está faltando. O ministro Peloso ainda lembra um aspecto, é que a chefia do Executivo pode expulsá-lo. Seria uma saída. E o ministro da Justiça, já houve pedidos do Estado brasileiro, ministro Marco Aurélio, 2 vezes, esse feito foi pautado mais de 12 de vezes, inclusive na presidência o ministro Peloso deve se lembrar. Na hora do julgamento havia pedidos aqui para adiamento, porque estavam tentando chegar um documento. Adiamos 1 mês, 2 e 3. E veja, com a expulsão não tem mais como manter. A reinserção na vida gregária. O acompanhamento pode ocorrer e a Interpol pode atuar. Agora, eu tenho informações, não sei se a ministra Carmen confirma. Sem prejuízo da faculdade. Eu estava pensando na solução intermediária. Eu estava pensando na solução intermediária que pode culminar com essa sua proposta. Ele alega isso, mas de todo jeito ele estaria naquela hipótese do artigo 5º, porque a prisão perpétua no Líbano é anterior. Isso não alteraria para aí nós. Não alteraria, né? Eu tenho informação aqui de que ele se naturalizou. Não, ele se diz naturalizado. Aliás, foi por isso que ele foi preso em São Paulo. Presidente, qual é a informação que a Vossa Excelência tem? Ele alega que ele, ser naturalizado brasileiro. Ele alega a naturalização brasileira. Isso não mudaria nada para nós, porque a prisão perpétua decretada a que ele foi condenado é anterior. Ele está naquela hipótese de, ainda que se confirme essa naturalização, que não está confirmada, e, aliás, foi essa a razão pela qual ele, ao ser expulso do Paraguai, crime anterior, ele ao ser expulso do Paraguai, e que ele passaria pela Argentina para ser entregue ao Líbano, ele conseguiu, supostamente, adotar, digamos, procedimentos contrários
a legislação, que foi o que levou à queda da cúpula da Interpol naquele país, exatamente a que passasse pelo Brasil, porque aqui ele alegou naturalização. Foi exatamente isso que aconteceu. Senhor presidente, então, eu faria só uma sugestão para que ficaria exatamente no meio termo. É evidentemente que o processo de extradição está fulminado, não tem como prosseguir. Então, somente sugeriria, na forma do artigo 40, que todos esses elementos fossem remetidos ao Ministério Público, e o Ministério Público verifica o que, que vai fazer, se vai mandar ao Ministério da Justiça, para depois ao Ministério das Relações Exteriores para expulsar, ou então o Ministério Público verifica se esses fatos ocorreram no Brasil, com ligações para gabinete do ministro e com ameaças. Não, tem há outras coisas. Não, ele, não, não, não. Ele não parece não, que não. Eu só faço remeter, estão prontinhas aqui, é só fazer um ofício. Está aqui. Com todas. Não, Vossa Excelência, com. Não, há notícias. Vossa Excelência acha plausível aí? Não, sim, não é nada. Está aqui, está tudo pronto. Eu acolho integralmente. A naturalização pode ser objeto de uma ação judicial para desfazer essa naturalização. Se sim, eu acompanho a relatora com essa ameaça de peça do Ministério Público, que acho que com presteza pode evitar, né, outros problemas. Aliás, há notícias de alguns problemas com 300 tiros, literalmente, a descrição é essa, em Ponta Porã. É um estrangeiro especial, não é? Bem, colho o voto da ministra Rosa Weber. Senhor presidente, eu estou acompanhando o voto da eminente ministra Carmen Lúcia, porque não vejo outra saída. Ministro Luiz Fux, já antecipou o voto. Claro, acompanha a relação. Com remessa de peças ao Ministério Público. Com remessa de peças ao Ministério Público. Eu quero dizer, presidente, que tal como a ministra Rosa, ninguém vota isso aqui com satisfação. É. Apenas eu estou aqui para cumprir a lei. Eu sou juíza, não sou, infelizmente, não sou justiceira. Ministro Dias Toffoli. Acompanhe. Ministro Ricardo Lewandowski. De acordo com o adendo proposto pelo ministro Fux. Eu perguntaria, a ministra Carmen Lúcia se opõe que se encaminhe as peças ao Ministério Público? Não, acho que não. Não tem habilidade, isso. Então, muito bem. Ministro César Peluso. Todos. Último. Ministro Marco Aurélio. Presidente, houve esgotamento das providências ao alcance do Supremo para ter-se a sequência do pedido de extradição. Reiteração de ofícios e não houve a iniciativa do governo interessado. Creio que não se pode manter, né, a situação de custodiado do extraditando, passado o tempo frisado pela ministra relatora. E a problemática quanto a se tratar de extraditando periculosidade maior se resolve no campo do Instituto da Expulsão. Nem mesmo o naturalizado está imune a esse ato de soberania que é o ato do presidente da República. E aí, evidentemente, ele não será reintroduzido na vida gregária, né? E se terá o acompanhamento do processo pelas autoridades policiais, inclusive internacionais. Então, Vossa Excelência acompanha a relatora. Eu também proclamo o resultado, e foi no sentido de extinguir o próprio processo tradicional. Então, revoga. Então, ao Ministério Público, cópia do processo, com todos os documentos para... ao Ministério Público, as peças. É o processo, talvez cópia, né? Porque tem um mundo de informações ali. Vossa Excelência revoga a prisão. De qualquer forma, está a união. Vossa Excelência revoga a prisão, portanto, vai expedir o alvará de soltura. É a proclamação do resultado. Isso, né? Carmen, Vossa Excelência determinou a expedição de alvará de soltura clausulado, porque pode ser que ele esteja... Sim. Clausuladamente. Como eu li ao final, se não houver motivo... Cumpridas as cautelas legais, ou seja, se o extraditando não estiver sob a custódia do Estado, por motivo diverso do definido na presente extradição. Exatamente. Olha, eu, antes de terminar, há um agravo aqui, mas me parece muito simples, há muita solicitação. É um agravo regimental na ação penal 493. Ele foi manejado contra a decisão do presidente, do então presidente César Peluso. Sua Excelência reconheceu a prevenção da ministra Rosa Weber para a relatoria desta ação. Bem, o reconhecimento ou não da prevenção de ministro para a relatoria de processo, nós temos dito que não exibe conteúdo capaz de lesar direito da parte. Cuida-se tal reconhecimento de mero ato de expediente,
insuscetível de recurso, portanto. Aí eu cito uma copiosa jurisprudência e estou negando o provimento ao regimental. Negando o provimento ao agravo. Ao agravo, perfeito. Esse agravo visa a vinda de outro agravo ao plenário, não? Reformar a decisão. A prevenção da ministra Rosa. Exatamente. Perfeito. E Vossa Excelência admite a recorribilidade, mas desprovê o agravo. Estou desprovendo. Vossa Excelência. Decisão unânime, portanto. Bem, eu quero agradecer a presença de todos, fazer votos para que os senhores ministros, o Procurador-Geral da República, os advogados que aqui atuam, todos tirem o melhor proveito físico, mental, psicológico, espiritual do mês de julho, que é um mês, teoricamente, de recesso. Vossa Excelência disse muito bem que ministro do Supremo, em rigor, não tem direito a férias, não tem direito a recesso, porque leva os processos na sua cabeça, quando não fisicamente para a sua própria residência. E agora, com o processo eletrônico, em qualquer lugar do mundo. Em qualquer lugar do mundo nós somos. Isso já aconteceu comigo recentemente. Eu tive que decidir lá no exterior. De maneira que eu agradeço a todos e, como presidente da Corte, agradeço a cada um dos senhores pela inestimável colaboração, pela convivência frutuosa, amiga, colaborativa, e reitero os meus votos de que trabalhar ao lado de Vossas Excelências é uma suprema honra. Muito obrigado.